gente, tudo bem? Por aqui tudo bem, graças a Deus. Gente, eu fiquei sumidinha hoje o dia inteiro, mas assim, eu não poderia deixar de vir aqui mostrar para vocês o carinho que eu recebo todos os dias. Eu sou muito grata de ter vocês na minha vida, sabe? Olha, gente, essa foi uma das mensagens que eu recebi hoje de seguidoras perguntando se tava tudo bem, como é que tava, por que eu tava sumida, cadê vocês? E é muito louco, sabe, pensar que tem pessoas do outro lado aqui da tela, do Brasil inteiro, que gosta da gente, da nossa família, que se preocupa de verdade com a gente, sabe? E essa seguidora, tô deixando pra vocês uma das seguidoras, mas foram várias. Então eu quero muito agradecer o carinho de vocês comigo. Deus abençoe. E tá tudo bem, graças a Deus. Eu só precisei tirar o dia pra poder arrumar umas coisas que tava pendente aqui em casa, sabe? Muitas coisinhas. Gente, falo pra vocês uma coisa. Hoje é aniversário do meu cunhado, o Yudrian. E aí, a família vai fazer uma festa surpresa dele. Festa não, é uma surpresa, na verdade. E aí, ele tá aqui o dia inteiro aqui. E agora eu vou tomar banho pra gente poder ir. Né? Mas aí, eu vou mostrar pra vocês também a surpresa, né? Como é que vai ser. Eu nem sonho, gente. É sonho. Espera, João, tá iluminando você. Uhum. Francisco! Oi, mãe! Oi, meu amor! Quanto tempo, pai! Olha aqui, nossa janta vai ser galinhada. Quem fez galinhada? A Matinha e a Luciana. Olha! Vocês estão arroz. Ó, gente, o pessoal tá aqui. O Thiago, o Pedrinho.